Vamos a mais uma questão da prova de matemática do Enem. Uma empresa de ônibus utiliza um sistema de vendas de passagens que fornece a imagem de todos os assentos do ônibus, diferenciando os assentos já vendidos por uma cor mais escura dos assentos ainda disponíveis. A empresa monitora permanentemente o número de assentos já vendidos e compara-o com o número total de assentos do ônibus para avaliar a necessidade de alocação de veículos extras. Né? Na imagem tem-se a informação dos assentos já vendidos e dos ainda disponíveis em um determinado instante. A razão, lembrando que razão é divisão, deixa eu grifar aqui, a razão, Entra o número de assentos já vendidos e o total de assentos desse ônibus no instante considerado na imagem é. Vamos ver, galera. Vendidos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 em um total de 42. Então a razão é que é só dividir os dois: 16 em 42. Alternativa, letra A. Beleza? E caso queira se tornar um dos meus alunos, manda uma mensagem link na descrição desse vídeo. Música